Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui com mais um vídeo de Linux. Eu sou o Felipe Cordeiro e dessa vez eu vou mostrar aqui o Linux Lubuntu, tá? É uma versão do Ubuntu com a interface gráfica LXDE, que agora é LXQT, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. LXQT é uma interface gráfica baseada nas tecnologias Qt, que é as bibliotecas que estão no ambiente gráfico KDE, beleza? A configuração do meu computador, eu vou deixar na tela para vocês, é um Atom de 1,8 GHz de 4 núcleos e 4 GB de memória RAM. Eu estou usando aqui um HD SSD de 120 GB, beleza? Tá aí na tela para quem quiser ver. E temos aqui uma distribuição baseada no LXQT agora, nessa versão 19.04, que é uma versão voltada para computadores de baixo desempenho, tá? Eu vou mostrar aqui, ó, para vocês. Quanto de memória ele está consumindo nesse exato momento? Eu estou com o programa de capturar a tela aberto, mas olha só. Ele está usando 397 MB. Tá? Eu tenho 4 GB de memória RAM. Beleza? Então está bem limpo o sistema. Ele carrega consumindo muito pouco. É ideal para quem tem um computador bem limitado, beleza? Então vamos aí dar uma olhadinha nas configurações, ó. Aqui nós temos a barra de tarefas, tá? Que na hora que você abre uma janela, eu vou abrir o gerenciador de arquivos aqui, ó. Você abre uma janela e aí você pode alternar entre as áreas de trabalho, beleza? E aí nós temos aí o gerenciador de arquivos bem leve, que é o Pacman FMQT, beleza? Ele é bem rápido, como vocês podem ver aí, ó. Bem rápido, bem interessante. Ele consome muito pouco mesmo. Vou abrir de novo aqui o gerenciador de tarefas aqui, ó. A gente vai ver agora que ele está consumindo 400 mega. É bem pouco mesmo que esse sistema consome, beleza? E aí nós podemos criar pastas, arquivos em branco, colar, qualquer coisa que você faz num gerenciador de arquivos normal, pode exibir arquivos ocultos, e muitas outras coisas comuns, tem opções. Deixa eu ver as configurações dele aqui, as preferências. Você pode fazer tudo que você faz num navegador comum. Deixa eu ver se ele abre abas. Não sei, não testei ainda. Aba sim, ó. Ctrl T, ele vai abrindo novas abas aqui e permite você navegar com abas. Tá? Se você for em arquivo, você tem aqui, ó, arquivo, nova aba. Ctrl T. Então é um gerenciador de arquivos bem completo. Beleza? Bem completo mesmo. E agora eu quero mostrar para vocês as partições. Sistema gerenciador de partições do KDE. Aqui ele pede a inserção da minha senha de administrador. Aí vocês vão ter ideia do espaço ocupado. Eu criei uma swap de 2 GB. Acho que criei até muito, mas eu prefiro assim. O meu diretório raiz, o barra, está com 32 GB e ocupado 4,5. Olha só, metade de. Aliás, faltando 500 MB para 5 GB. Então, ele é muito leve, apesar de eu ter instalado apenas o programa de capturar a tela. Ele é muito leve, tá? Tem muito espaço aqui e o resto, para o diretório home, eu deixei aí. O restante do espaço do HD de 120 GB, beleza?
E aí vamos dar uma passada pelos menus aqui, ó. Nos acessórios, nós temos programas bem comuns de se utilizar durante o dia. Temos aí o gerenciador de compactação de arquivos, né? Ferramenta de arquivamento. Temos um editor de texto comum aí como bloco de notas, o gerenciador de arquivos que eu já acabei de mostrar, uma calculadora, um aplicativo para gerenciar a área de transferência. Temos um gerenciador de senhas, um editor em modo texto. Temos aí um compositor para a área de trabalho, ele gera alguns efeitos, mas ele vem desativado aqui. Acredito eu que seja por causa do desempenho da máquina, tá? Mas você pode ativar ele depois. Eu vou mostrar aqui como faz. Temos aqui. Não sei o que é isso, parece que alguma coisa relacionada ao teclado. Tá? Deixa eu abrir aqui. Cara, não sei o que é isso, mas beleza. E temos aqui um aplicativo de anotações, né? Ele cria uma nota, um aplicativo que você pode fazer anotações. Beleza? Continuando aqui em educativo, temos LibreOffice Match, que para criar fórmulas e cálculos. Em escritório temos o LibreOffice e todos os seus aplicativos, né? O Calc, o Draw, Impress, Match e o Write. Temos um cliente de e-mail e map e um leitor de PDF bem levinho. Em gráfico temos captura de tela, o programa de visualizar imagens, LibreOffice Draw, ele está presente nessa categoria. E o Scanlight, aplicativo para digitalização de imagens. Beleza. Em internet temos assistente Blue Devil para você configurar o Bluetooth do seu computador, caso ele tenha. Envio de arquivos via Bluetooth. Navegador, temos o Firefox. Um cliente de torrent. Um cliente de IRC. E o, novamente, leitor de e-mail. Tá? Tem um jogo aqui que eu não sei o que é. Nem vou abrir, porque não sei. Multimídia. Temos o controle de volume, pulse áudio, Kazan, que eu instalei, não veio com ele. E o reprodutor de mídias VLC, ele vem com VLC, galera. E aí o sistema, temos assistente de Blue Devil também, do Bluetooth, que aqui é organizado por categorias, né? Discovery, central de aplicativos para você instalar aplicativos. Temos aqui também o um negócio de Bluetooth, o programinha. E algumas coisas que eu já citei aqui, tá? Tem um gerenciador de pacotes Muon, gerenciador de partições que eu já mostrei, o visualizador de processos, o terminal, um terminal suspenso, um criador de disco de inicialização, para você criar um pendrive de inicialização, e o gerenciador de processos aqui também, um outro, tá? Temos dois aqui no caso. Em preferências, nós temos as configurações do LXQT. Drives adicional, configurador alternativo para você configurar o método de entrada do seu teclado, impressoras, proteção de tela e aqui para você configurar as fontes de atualização. Temos aqui ó, as opções do LXQT que tem um painel de configuração aqui que abrange todo aquele conteúdo ali. Deixa eu dar uma maximizada aqui para visualizar tudo de uma vez, fica mais fácil, né? Posso associar arquivos, né, com a sua respectiva extensão. Ó, arquivos, por exemplo, de MP3 serão abertos com VLC. Eu posso mudar isto, beleza? É bem interessante. Posso configurar o brilho. Configurador de sessão do LXQT. E aqui é que eu disse, ele tem esse compositor de janelas que dá uma aparência mais legal ao sistema. Porém, aqui ele fica muito lento nessa máquina. Se você quiser que ele funcione logo na inicialização, basta você vir aqui e habilitar, beleza? E aí temos
várias opções aqui que eu vou mostrar depois. Por enquanto é só uma geral que eu estou passando aqui. Configurações do atalho, né? De atalhos para o sistema. Configurações da aparência do LXQT. Posso alterar o estilo da janela, né? Os ícones do sistema, o tema do sistema, a fonte e o cursor do mouse, beleza? Data e hora, definições do Openbox, que é o título da janela, o padrão é esse aqui, ó. O Ubuntu Arc, o padrão é este aqui, tá? Mas eu gostei mais desse daqui. E temos muitos outros aqui. Depois eu vou mostrar com calma em outro vídeo. Definições do monitor e suas resoluções, tá? Bem interessante. Efeito de janelas. Posso configurar alguns efeitos aqui, tá? Gerenciamento de energia, gestão de energia, localização, teclado e mouse, os usuários e área de trabalho. Temos aqui os drives adicionais, configurador de alternativas, que é aquele programa que eu já abri, impressoras e software. As fontes de atualização de software. Beleza, galera? Então é isso aí. Ah, os papéis de parede desse sistema, eles ficam nesta pasta aqui, ó. E ele é bem simples, não tem muito o que você escolher, porque como eu disse, né, ele é bem clean. Vou colar o caminho aqui para poder abrir. Tem esse que eu estou usando, né? E tem o mesmo sem o passarinho no fundo, tá? Vem apenas esses dois. Esse aqui é só um atalho, tá? Ele é bem clean mesmo, né? Para quem quer um sistema clean, não pode vir muita coisa realmente. Beleza, galera? Então é isso aí. Aguardem mais vídeos aí sobre o LXQT, antigo LXDE, beleza? Mais vídeos sobre o Ubuntu, no caso. Beleza, galera? Deixa seu like aí, comenta o que você achou, se não é inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo. Valeu e falou!